Trajetória, a senhora trabalhou no consultório e também na prefeitura com todos esses projetos, tudo ao mesmo tempo? Meu consultório sempre, tá? E aí eu entrei para trabalhar nas escolas e depois das escolas eu fiz esse projeto do Sorriso de Criança, que foram para as creches, onde eu fiquei de 8 a 10 anos por aí. Caramba. Nossa, então... Mais ou menos uns 8 anos. Esse projeto já existe faz tempo. Que maravilha. Aí eu deixei a Angélica no meu lugar e fiz projetei o Amigos do Peito, tá? E no Amigos do Peito eu fiquei durante 12 anos. E aí eu saí, agora estou no meu consultório e mais madura e mais, né? Eu também estou fazendo outras coisas, que seria, não estou fazendo ainda a harmonização orofacial, que seria a HOF. Mas já fiz vários cursos de Botox e eu faço Botox no meu consultório hoje, né? Para proporcionar para os meus pacientes também. E eu ainda eu faço o bioestimulador, que já foi até comentado aqui, né? Que são materiais que a gente injeta aqui na pele, não é na pele, é subcutânea. E gastei todo o meu português agora. Isso daí. Tava me faltando. E para estimular a produção de colágeno. Estimular o próprio organismo a produzir o colágeno, né? De forma mais natural, né? O próprio organismo produz. Isso. É aquele que introduz aqui. Isso, são aquela, né? Mas também, aqui também é introduzido o ácido hialurônico e tal, que é o preenchimento. Né? É verdade, né? Mas esse daí são coisas para produzir, o próprio organismo produzir o colágeno. A gente tava no Pilates e a Célia falou assim, Mari, vai fazer Botox. E eu, mas eu não preciso, eu tenho 26 anos. Aí a Célia olhou, é bom, não, mas eu não disse que você precisava. Não, eu disse pra que me zoar, né? Lá tava todo mundo me zoando. Preciso. Por quê, né, gente? Não tá mais colando os 26, hein, amor? Não tá colando mais os 26, pô. Vai ter que dar um talentinho na cara aí. Vou ter que ir lá, meu, pra colar os 26. O Botox, por exemplo, a gente faz como prevenção. Sim. Tá? Justamente para não vincar, que a gente fala que seria formar esses riscos. Esse igual eu, né? Por exemplo, eu tenho aqui, né? Eu não fazia antes. Entendi. Então, se bem que aqui o meu também eu vou ter que fazer um retoque. Faz uma semana que eu fiz o meu agora. E aí começa a marcar. E depois que marca... tipo complicado. Você, marido, ó, você percebeu que você com a testa... Não, tô estragado já. Não, jovem, mas tá se cuidando. Você paradinho, tá já as marquinhas. Mas se fizer, nele ainda desaparece. É? Porque não é profundo. Não é profundo. Moleque, dá pra arrumar isso. O Botox também não é só pra beleza, tá? Existe também o Botox para quem faz muito apertamento, tá? Tipo, então bruxismo. A gente injeta o apertamento e bruxismo. Porque o apertamento não é bruxismo. O apertamento você só aperta. O bruxismo você range. É as duas coisas que eu já tive. O apertamento agora quebrou os dentes da frente e logo da frente. E você não faz nada pra isso? Placa. Aí eu durmo com a placa. Ela reclama só. E também existe para hiperidrose, que seria o quê? A sudorese excessiva, né? Isso. Nas axilas. Que seria que tem aquelas pessoas que às vezes fica bastante solta. Tá sempre com uma pizza debaixo do braço. Isso. Entendi. E, inclusive, o meu filho, eu faço no meu filho. Sabe? Ele transpira demais. É impressionante. Até no frio. Ele falou pra mim, mãe, mas é impressionante. Ele foi no casamento no frio. E quando ele tirou o paletó, sabe? Falei, vamos fazer. E tem pessoas que também é assim nas mãos ou nos pés, né? Isso. Será que... Mas aí eu não já devem fazer alguma coisa também. Mas também pode ser feito, tá? Pode ser feito também, mas eu não faço. Entendi. Entendeu? E então a gente tem a sua analgesia, né, também. Para enxaqueca, que seria para apertamento, é um outro local que é feito. Entendi. Né? E tudo isso, assim, pro bruxismo, apertamento, é tudo feito tudo no na face. Tudo na face. A pessoa aperta demais, mas você tem enxaqueca, dor de cabeça por conta disso. Por causa de apertar. Entendi. Aí aplica no músculo, né? Sim. Pra dar aquela relaxada. Porque geralmente fala, ai, que dor de cabeça. Geralmente as pessoas fazem isso. Ai, que dor de cabeça. Por quê? Porque foi a tensão muscular que teve. Muscular. Principalmente durante a noite, né? É.
É E verdade. porque durante o dia a gente fala pra pessoa assim, se policia. Porque às vezes a pessoa tá fazendo alguma coisa e tá Mas sabe o que é? apertando, Sabe o né? que é o meu Entendi. caso? Durante o dia eu tô conversando. Ou comendo, aí né? não aperta. É, eu não aperto, pô. Tá comendo o dia inteiro, né? Por isso que tá doendo a cabeça. Todo mastigar, ó. Fica forte o músculo. Não, mas se começar a mastigar muito igual chiclete, chiclete pode dar dor de cabeça também, porque fica mastigando demais, entendeu? Olha só, não sabia não. Mas tem hora que você vai mastigar, apertou tanto que dói. Entendeu? Me falavam que dava dor de estômago, porque o corpo tava se preparando pra receber alguma coisa e produzia mais... O chiclete. Ah, não, isso, chiclete, marido. chiclete, Chiclete, mas, chiclete. mas, E a dor de cabeça... mas a dor de cabeça é pela porque faz tanta força muscular Entendi. que acaba dando dor de cabeça, né? Entendi. Só malha a boca. Que nem sua Só. foqueira do bairro. A boca é língua. Hoje as mães têm mais consciência que tem que levar os filhos desde bebezinho ao dentista, né? Mas como foi isso há 47 anos atrás? Foi todo um trabalho em cima disso, entendeu? Então, aí, como eu falei pra vocês, eu fui a segunda mulher. E aí eu comecei a fazer isso com as mães. As né? mães das suas amigas, os filhos das suas amigas. Isso. E aí uma foi falando pra outra, outra foi falando Sim. pra outra. E aí a gente conseguiu, sabe, fazer bem isso. Bem isso. Começa com os mais próximos, né? E vai É. boca a boca. Mas O WhatsApp antigamente era isso, as pessoas conversavam. Era boca a boca. Literalmente boca a boca. Mas né? E aí a conscientização de tudo isso, né? Porque, e é o que eu te falei, sempre eu fazia isso, sempre chamava o paciente de volta, sabe? Os retornos, né? E aí as mães foram tomando consciência disso. Mas como acho que o fato do pessoal hoje ter mais informação foi por conta disso, né? É um trabalho que foi feito lá atrás, né? Que vem conscientizando a galera. Você passa para uma mãe, que passou para o filho, que passou agora, né? Porque é difícil, sabe? É o que eu tô falando para vocês. Hoje em dia pode até ter, mas é difícil você encontrar crianças com muita carne. Mas tem. Só que, gente, é assim, ó. Eu vou no dentista. Tem cara. Ele não vai ele vai no dentista. Não acha nada, assim, tipo, como... Eu já tive assim, muito já somos quando era diferentes. criança. Mas se o que acontece é o seguinte, tem vários fatores para você poder ter a cárie, né? Então tem inclusive o fator hereditariedade. Então, entendeu? ferrou. E tem o fator hereditariedade, porque você pode herdar dos seus pais isso também. E existe o fator assim, o hábito, né? Porque você come, e aí se você passar um tempo sem escovar os dentes, já começa a ter uma descalcificação desse esmalte. E aí que é diferente. Eu acabo de comer, eu escovo os dentes, porque senão me dá vontade logo de comer um doce, parece, sabe? É inacreditável. E ele não, né, amor? Você passa já mais um tempinho, você vai assistir TV. Geralmente eu vou TV depois aí ele do vai escovo. tomar água, né? Ou suco. E aí eu fico, pô, faz uma hora que você não escovou os dentes, eu já escovo, eu vou no dentista. Mas você tem bastante restauração na boca? Não, eu tenho mais que ele. Não. Antigamente tinha bastante, quando era criança tinha bastante. Mas eu tenho mais que você, Mas marido. foi na dentição decídua, né? De leite. E depois você passou a ter uma... deve ter uma meia dúzia ainda aqui. Então, mas não é tanto, né? Não. Mas... Minha mãe fala que eu tive cárie muito cedo. Uhum. Então, no começo, quando eu era realmente criança, eu vivia no dentista. Pois. E existe a alimentação também, né? Porque é muito doce, entendeu? E criança, muitas vezes, os avós, para poderem agradar, a avó estraga, uma balinha, mas a avó tá ali pra estragar, né? Mas é isso mesmo, né? Dão uma balinha, dão a bolacha recheada, sabe? Essas coisas Refrigerante. Né? E é o que eu falei, o fator hereditariedade é o principal. Tá. Porque você pode herdar da sua mãe o formato do dente e do seu pai a composição dele. Caramba. Tá. Entendeu? Tô lascado. E vice-versa Já herdei também. tanta coisa que eu não queria, só faltava entendeu? isso. Também. Eu dei um exemplo assim, mas Sim. pode vice-versa também. Então, e aí é onde existe esse problema de, sabe, assiduidade de escovar dente, de passar fio dental, de, né, não dormir sem escovar dente, Sim. entendeu? Aí tem gente que fala assim pra mim, mas e eu devo levantar e escovar dente? O ideal seria isso, você levantar, escovar o dente e tomar café. E depois do café, escovar o dente novamente. Mas tem pessoas que não conseguem fazer isso, né?
que tem ânsia. E aí, o que faz? Só passa uma água na boca e vai tomar café. Aí depois escova os dentes. Então, tudo bem. É um jeito de, né? Porque quando eu tirei a mamadeira da minha filha, ela não quis tomar mais leite. Ah, ela parou de tomar leite? Ela parou de tomar leite. Né? Que aí foi onde eu tive o conhecimento. Levei ao médico, homeopata e tal. Dona Célia, vamos tirar o leite dela. Aí tirei o leite dela, tirei a mamadeira, que era na mamadeira, que eu não tinha orientação. E aí ela deixou de tomar leite. Aí o que eu fazia? Eu fazia suco de laranja, fazia uma limonada, sabe, alguma coisa assim. E se você escovar o dente e tomar um suco de laranja, é horrível. Não é legal. Uma limonada, alguma coisa assim. Então ela falava, eu não quero, tá ruim. O que eu comecei a fazer? Não escovar o dente dela. Tá? Antes de tomar café. Entendi. Então ela tomava o café e depois a gente escovava o dente. Puta, eu lembro quando era criança que minha mãe sempre deixava lá o copo de leite com Nescau, alguma coisa do tipo. Só que eu já tinha escovado isso. Nossa, era terrível de descer, hein? Ele falava, não vou tomar café não. Eu brigava pra tomar, porque não... Então, muitas vezes é porque escovou. Eu prefiro, vamos supor, que não escove o dente antes do café da manhã e escovar depois. Porque senão depois a gente fica muito tempo sem escovar. Sem escovar. Na escola fica um bom tempo ali, né? Porque à noite, vamos supor, você escova o dente pra dormir, né? Aí passa uma aguinha na boca e tal e vai tomar café. Porque ninguém leva a escova pra escola, né? É muito difícil uma molecada com escova. Então. Quando a escola é pequenininha, até vai, porque tá lá ensinando a usar e tal. Mas você pega a galera aí, sei lá, colegial. Você saiu pro recreio e comeu um lanche aí. Não tem. Mas um fio dental rola, hein? Nossa, o fio dental é excelente. Na bolsa. Eu falo pela gente, às vezes a gente segue aquelas bolsinhas pequenininhas, o fio dental já fica ali já. Mas eu não consigo ficar sem usar fio dental. Tem jeito. Não tem como. Sair de uma churrascaria sem fio dental não dá. Tudo é hábito. Tudo. Até fala assim pra mim, mas e aí, como que eu vou conseguir? Meu filho não deixa escovar o dente. Bebezinho, tá? Bebê. Não deixa escovar o dente. Sempre falo pras mães assim, o primeiro banho que você deu no teu filho, ele não chorou? Chorou. É muito difícil uma criança não chorar, né? É muito difícil não chorar no primeiro banho. A mãe vai deixar de dar banho? Não. Por quê? Porque precisa dar banho. Sim. E vai, até que a criança depois chora o quê? Na hora que tira do banho. Você gosta tanto que fica lá dentro. Escovar o dente é a mesma coisa. Não que a gente vai pegar na marra, vai escovar. Não, mas tem todo um jeitinho. Vai um pouquinho aqui, dá uma escovinha para criança, sabe? Sim. Hoje tem escovinhas que tem um stop. Então tem uma areolinha assim na escova que a criança não enfia lá na garganta. Entendi. Entendeu? Porque corre o risco. Porque corre o risco de enfiar muito na garganta. Né? Dá ânsia, machuca. Machuca. Então tem tudo isso. E dá uma escovinha dessa na mão da criança, deixa ela começar a bradar. Agora sou eu. De repente ela brincar, né? Brincar. Aí a mãe fala, agora sou eu, um pouquinho e tal. Vai um pouquinho um dia, outro dia vai um pouquinho mais, entendeu? Até que a criança deixa. Você não pode pegar na marra, né? Mas também não pode deixar a criança fazer o que quer. Porque você começa a apertar demais também, a criança meio que fica até traumatizada. Fica, tem que esse negócio na minha boca aí pronto. Né? Aí não deixa, tem nunca todo mais. Um jeitinho, né, pra gente... Aí vai escovar só na adolescência. Aquelas menininhas, tá? Quando começar a namorar. Porque os bebezinhos, a mãe passa também, né? Quando é bebezinho, não passa? Assim, tem uns negocinhos que coloca no dedinho. Uma escovinha. Isso. Né, uma escovinha. Mas aquilo ali é uma faca de 2 gumes também, sabe? Porque quando ele começa a ter dente em cima e embaixo, ele pode dar uma mordida no seu dedo, né? E morde, porque ele não tem noção. Não tem. Não tem, gente. É feito pra isso, né? Pra morder. Então, mas vai devagarinho, sabe? E pra você ver como as coisas mudam. Antes, a gente fazia a limpeza da gengiva e da boquinha do bebê. O bebê sem dente e sem nada. Só da gengiva. Lá na clínica. Isso, na clínica, e a gente ensinava a mãe a fazer isso também. Entendi. Hoje em dia não se ensina mais. Poxa, por isso que eu falo, as coisas mudam. E pra pior, no caso. Eu vou ser sincera pra você, eu acho válido você desde pequeno, porque se você começar a manusear a boca dessa criança desde bebê, depois ela vai deixar. É a famosa prevenção. Porque ela tá acostumada que você tá sempre mexendo em alguma coisa, faz parte do dia a dia. Mas também tem criança que às vezes as mães não fazem isso e não dão trabalho nenhum depois para fazer lá no consultório, entendeu?